Beleza, galera? Hoje é dia 17 de janeiro de 2020. O assunto que tá rolando hoje é o discurso feito pelo ex-secretário Nacional de Cultura Rodrigo Alvim. Eu digo ex porque agora há pouco já foi publicada a demissão dele do cargo. O que acontece é que ele gravou um vídeo onde ele estava divulgando um prêmio que seria feito pela Secretaria Nacional de Cultura, e ele divulgou nas suas redes sociais. O problema é que o discurso que ele fez, ele parafraseou praticamente Igualzinho um texto feito pelo ministro da propaganda e da cultura do regime nazista de Adolf Hitler, o senhor Joseph Goebbels ou Goebbels, segundo alguns. E aí, se você vê o texto, você vai ver lá que ele está praticamente igual, mudam algumas coisas só ali. Então você vê que é plágio, você vê que é plágio. Ele falou que foi apenas uma coincidência retórica, mas a gente sabe que não foi. Dá para reparar que ali tem. Agora, você não, não dá para saber se foi da cabeça dele que ele fez isso aí ou se alguém, algum assessor, que passou esse texto para ele. Tudo pode acontecer. Pode ser que ele sabia já desse texto, mas não sabia da autoria ou do que representava. Enfim, isso é o que menos importa. O que importa é que a cagada foi feita e tinha que ser resolvida. E o problema não é só esse, não é só esse texto... De um ministro nazista. O problema é que todo o conteúdo do vídeo leva a entender ou leva a pensar no regime nazista. Tanto a forma como ele está se portando no vídeo, como o cenário, como a música de fundo tudo leva a você a imaginar a cena lá do ministro de Adolf Hitler. E o pior, até o texto em si. Se você prestar atenção no texto que está sendo divulgado em todos os lugar, lugares, eu vou deixar aí na descrição do vídeo, os dois, para você ter uma ideia, tanto o publicado pelo Rodrigo quanto pelo ministro do Adolf Hitler, você vai ver que a semelhança é demais. E o problema é que o conteúdo do texto também é furada. A gente tem um governo do Bolsonaro que está desestatizando, tirando cada vez mais poder do Estado, diminuindo o Estado, diminuindo a burocracia. E ele faz um discurso altamente nacionalista com relação à cultura, como se o Estado que tivesse como montar a cultura de um país. Mais ou menos isso. E isso é uma furada. A cultura não é o Estado que tem que impor o que é cultura e o que não é. E a gente tem um exemplo clássico do que aconteceu na Alemanha nazista, quando um Estado está querendo formar a cultura. Então isso é um absurdo. Então tudo, tudo levou a crer que esse discurso aí foi infeliz, como o próprio Jair Bolsonaro falou, e foi uma furada tremenda, tanto pelo conteúdo em si quanto que representa isso aí. E você vê, ele deixou o Jair Bolsonaro na sinuca de bico, porque se o Bolsonaro não demite ele, já é acusado sem sem motivo nenhum de ser nazista o Bolsonaro. Se ele não demite Aí já era, meu camarada. Ia dar munição aí pra todo mundo atirar nele. Então, olha olha o problemão que esse cara arrumou. Então, colocou ele nessa situação de que pô, se ele não demite, ele tá lascado. Poderia dar algum conflito, como deu, né? Parece que a sociedade hebraica aqui em São Paulo já estava pressionando para que ele fosse demitido também. Então, você tem aí problemas com o pessoal de Israel. Você tem problemas com praticamente todo mundo. E o governo seria minado. Então, Excelente é, re, resultado! Aí é o resultado, não excelente medida que o Jair Bolsonaro tomou de demiti-lo rapidamente para para não, não dar tempo do, do da pólvora e do, do fogaréu consumir tudo. Então já foi lá, já decidiu demiti-lo. E forte abraço, logo, logo vai anunciar quem que vai ficar no lugar dele. Então... Tá aí, são coisas que acontecem. Bolsonaro não, ele nomeia as pessoas que ele acha que, que vai fazer um bom trabalho. eu Acredito que ele está, até estava fazendo um bom trabalho, mas foi uma escorregada. E como eu falei no começo do vídeo, aí não importa se saiu da cabeça dele ou não, se pegou de alguém ou não, a cagada foi feita, tem que ser resolvida. E foi a melhor forma. Essa aí, demitiu, coloca outro, fim de papo, toca o barco aí. Agora vamos ver do que, que vão acusar ele, né? Se acusavam um Bolsonaro de nazista e agora um, um suposto discurso nazista ele já coloca para correr? E aí, vão continuar acusando ele de nazista ou não? Isso é o que veremos nos próximos capítulos aí. Forte abraço e bom final de semana a todos! Aí.